Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí do nosso canal, beleza? Pra quem não me conhece, meu nome é Josmar, sou aqui do canal Granja Suíno Maniçoba. Eu falo diretamente daqui de Puxinanã, na Paraíba. Desde já, pessoal, queria pedir pra você que chegou aí no nosso vídeo, que ainda não é inscrito, queria pedir pra você aí que se inscreva, ativa aí o sininho, né? Deixa aí o seu like, para estar aí fortalecendo aí o nosso canal, né? Para que o YouTube entenda que você está gostando dos nossos vídeos e venha aí estar direcionando os nossos vídeos a outras pessoas, beleza? Pessoal, no vídeo de hoje, a gente vai estar aí falando para vocês a respeito dos leitão que a gente está fazendo a série, né? Quem acompanha aí o nosso canal, tem visto aí a série de vídeos que a gente tem feito em relação aos leitão de que a gente está aí tratando, dois 100% na ração e dois na ração com a mandioca. Então hoje a gente vai estar aí concluindo, né, a nossa série. A gente vai estar falando aí para vocês qual vai ser o desenvolvimento, quanto foi que eles ganharam de peso, quanto a gente gastou de ração, quanto a gente gastou com a mandioca, né? E hoje a gente vai estar pesando nosso amigo Léo, né, que é o técnico que está dando assistência aqui a gente. Ele trouxe hoje a balança e hoje a gente vai estar fazendo esse vídeo, mostrando para vocês aí como foi o desenvolvimento, quantos quilos eles ganharam até hoje, e a gente vai estar mostrando aí para vocês a conclusão dessa nossa série, né? Então, pessoal, no início, né, dessa nossa série, eu falei aí que a gente ia fazer essa série até o dia de abate. Só que esses animais aqui, pessoal, a gente vai abater aquela ali, né? E essa aqui, as outras duas fêmeas, a gente tá negociando aí para reprodução, né? O cliente tá aí interessado para comprar para reprodução, para tirar aí animal de engorda. Então, por isso que a gente vai estar concluindo essa série, né? Dessa forma, a gente vai pesar eles vivos e vai ver qual foi o ganho de peso deles até a data de hoje, né? E vamos estar aí passando para vocês, beleza? Vou estar passando aí para vocês a idade que eles estão. Vou estar passando aí para vocês também a quantidade de dias que a gente vem fazendo essa série, né? O período que a gente já vem fazendo essa série. E o quanto eles consumiram do início da série até a data de hoje, né? Então acompanha aí o vídeo com a gente, que hoje o vídeo é top, pessoal. Acompanha aí o vídeo com a gente. Pessoal, nosso amigo Léo tá aí mais uma vez. A gente vai pesar essa outra aqui, ó. Léo vai fazer a amarração dela ali, ó. Pessoal, a gente tá fazendo essa pesagem pra gente tirar a prova real, né? Quanto é que ele está pesando hoje, né? Como eu falei em vídeos anteriores, não tem mais como a gente tá acompanhando tanto peso, porque os animais já estão bem pesados, né? Você pode ver aí, ó. São os animais que já estão bem pesados. Essa daqui mesmo, ela deu 94 quilos. No vídeo aí ficou um pouco escuro, mas ela pesou aí 94 quilos.
Eita, pessoal. Então, a gente já pesou esses dois aqui, ó. Esses dois aqui, pessoal, é os que estão só na ração, né? Esses é o que estão 100% na ração. A gente soltou eles aqui, ó, e jogou uma aguinha. Porque tá um pouco quente. Então, pra evitar a quentura demais no leitão, né? Então, a gente soltou eles aqui, né? Botou uma aguinha. E aí vem ela. Então, pessoal, essas aqui, ó, são as duas que tá na ração. E aquela dali é uma das que tá na mandioca. E agora a gente vai trazer outro leitão. Esse aqui é pesado. Esse aqui, pessoal, é um machinho. Esse tá um rebolo, viu? Ele vem direto na ração aqui, ó. Eita, pessoal, agora vai começar a gritalhada. Então, pessoal, esse ali que de início, né, esses dois que tá na ração, 100% na ração, pesou um pouco mais do que aquela, né? Agora a gente vai ver esse aqui, né? Esse aqui é o outro que tá na ração e mandioca. São os dois, né? Esse e essa fêmea lá, ó, aquela de lá, ó. Ela deu um pouco abaixo. Essas aqui deu uma média de... Essa aqui deu 94. E essa aqui, ó... Não, deu 93. 93,5, mais ou menos. Já aquela outra deu 80 e pouco, né? Então a gente vai pesar agora aquele machinho lá, que é o capadinho, e ver quanto é que ele pesou, né? Vamos ver aí, pessoal. Agora é bem trabalhoso, viu, pra pesar. Não é fácil, não. Se Deus quiser, a gente vai batalhar aí pra fazer uma gaiola, né? A gaiolazinha pra pesar o animal, né? Tanto o animal não sofre, como também a gente não sofre, que é bem pesado, né? Pra levantar um animal desse é bem pesado, né? Eita! Os animais gostam, é? Quando bate na lama. Isso aí é o que eles gostam, hein? Os meninos estão aí pegados, ó. O bicho ficou cansado, bicho, ó. Tá doido. Cansou ele e cansou vocês, não vem? Se fosse pra fazer isso, eu não fazia era não, porque aí tem que ter a manha, né? Quem tem as manhas não entra não, viu? Se é a instrução do profissional. Pude fazer uma balança, viu, João? Porque desse jeito dá certo não, viu? Eita, pessoal, pra pesar assim não é muito bom não, viu? E aí, Léo? Primeira de luxo. Eita, Léo. A questão do sucesso. Tem que trabalhar com o dinheiro que tem, mas buscar o resultado, né? Verdade. Olhar aí, fazer os cálculos e ver o que realmente compensa. O custo-benefício faz toda a diferença, né, Léo? Muitas vezes o cara quer ir pra um alternativo, mas no final das contas fica mais caro. Esse animal aqui já era fora da curva. É, ele já era fora maior. Da curva. Ele aqui não entra nem no cálculo. Não entra nem no cálculo, porque ele já foi um animal diferenciado da própria ninhada, né? Aí ele já... vamos dizer assim, ele era o cabeceira, né? É o cabeceira. Era o cabeceira do lote. Mas aí aquele negócio, ó, gente. Acredito no potencial que isso aqui é uma atividade hoje pouco explorada, assim, organizada. Ela é muito explorada, desorganizada. No entanto, é uma cultura que tem espaço no nosso mercado. Tem espaço, tem abrangência, é uma carne de altíssima qualidade. Vocês vendo aqui, a instalação do nosso companheiro Josmar. E o empenho, a alimentação e a genética. Tudo faz diferença, né, Léo? Faz diferença. A genética com uma boa alimentação, que é justamente a visão da gente fazer, Léo, essa série, é justamente para a gente tirar na realidade se compensa. A gente dá uma alternativa, ou se é mais compensador, a gente manter na ração 100% balanceada. E assim, com essa nossa série,
A gente vai tirar a realidade, né, Léo? Mas o que é que tá dando pra tu ver, né, Jó? E outra coisa, né, gente? É, muitas vezes a gente foge da ração. Porque não, a ração é cara. Ração só é cara, gente, quando realmente o animal não responde. Você tem que dar uma quantidade de alimentação que o animal se desenvolva. Se ele tem genética, aí você tem genética, tem instalação. Mas na hora da alimentação você corre para baratear. Esse animal vai passar muito mais tempo no seu plantel. Quanto esse animal vai lhe custar no final das contas? Verdade. Porque o animal desse teve um valor de aquisição, tem um valor de alimentação. A alimentação é aquele negócio. Todo dia esse animal tem que ganhar peso. Todo dia ele ganha peso. Mas ele tem a exigência de manter. Se você só dá alimentação de manter, ele não vai sair do canto, ele vai só ali, ó. Aqui é uma linha crescente, constante, crescente. Porque você em menos tempo vai ter o resultado. E aquela coisa, a gente tem que botar tudo na ponta do lápis. O que a gente gasta, o tempo que a gente vai passar para tirar o animal, né, Léo? Porque às vezes a gente não bota na ponta do lápis, mas tem o nosso obra, trabalho, né? A mão de obra, a água. A água, a instalação, né? Tudo isso tem que contar, né? Mas aqui é uma atividade que, com certeza, se trabalhar direitinho, não dá prejuízo. Não é um animal que vai lhe dar, no animal, um valorzão. Se você trabalha na venda de animais para o atravessador. Agora, se você abater, fizer os cortes, beneficiar esse animal, eu garanto que ele tem um bom valor, ele dá uma margem muito boa no final das contas. Quem vai lhe dizer é a organização que você queira trabalhar. Tá bom, gente? Manejo, ração, né? Tudo isso conta, né, Léo? Com certeza. Então, pessoal, a gente fez aí essa pesagem que não foi fácil, né, Léo? Não foi fácil, São. Mas é preciso. Mas assim, teve a necessidade da gente fazer essa pesagem, né? Pra gente tirar aí a dúvida de quanto é que eles estão pesando. A gente vai até, se Deus quiser, batalhar pra gente conseguir fazer uma gaiolazinha de pesagem, né, Cis? Ali no corredor, ali o Léo tava me orientando, já dá uma balança boa ali no corredor, viu? Que assim, dessa forma assim, a gente faz, mas tanto é trabalhoso pra gente, muito assim, cansado, desgastante, como também pro animal, né, que ele, queira ou não, sofre um pouco, né? Aquele ali, por ele tá mais pesado, ó, era um dos mais gordos, e ele fica estressado, então ele cansou bastante, ó. Mas graças a Deus ele já tá voltando ali ao normal, né? Esses outros aqui sentiram mais pouco. Mas assim, pessoal, é bem trabalhoso, né? Fazer essa pesagem. Então assim, a gente fez essa pesagem e agora a gente vai fazer os cálculos, né, e passar aí pra vocês, né? Então, pessoal, a gente já fez a pesagem aí, como vocês puderam ver, né? A gente pesou os animais, eu fiz os cálculos aqui em relação à ração, né? Quantidade de ração que foi consumida, qual foram as despesas que a gente tivemos, né? Lembrando, pessoal, que a gente fez a soma do dia que a gente iniciou a série, né? A gente conta como se a gente tivesse comprado o leitão, né? E a partir daí a gente iniciou a série, né? Então, pessoal, esses animais hoje, eles vão fazer 5 meses, dia 10. Hoje é dia 8. São os animais aí que estão num desenvolvimento muito bom, né? Ainda vão aí completar 5 meses de vida. Mas já estão aí bem pesados, né? Aqui está a tabelinha deles, ó. Aqui foi a data de nascimento, ó. Eles nasceram no dia 10 de 5. Então 10 de 6 fez 30 dias. 10 de 7, 2 meses. 10 de 8, 3 meses. 10 de 9, 4 meses. Hoje é dia 8, então dia 10 agora, eles vão fazer aí 5 meses de vida. E aqui, pessoal, vou mostrar para vocês, ó. Quanto a gente gastou em cada lote. Quanto foi que eles tiveram de ganho de peso, né? Lembrando, pessoal, que essas nossas anotações aqui, a gente iniciou essas pesagens na parte de engorda, né? Não do dia do nascimento. A gente fizemos essa série de vídeos, a gente fez as contas aqui, as somas, como se a gente estivesse comprando um leitão de fora, né? Esses leitão foram produzidos aqui, mas na nossa soma a gente fez as contas a partir da parte de engorda, né? Esses animais a gente
começou a fazer essa série com eles, eles já estavam aí com 80 dias de vida, né? Então a gente fez todos o cálculo aqui, né? Aqui é o gasto que a gente teve aqui com a mandioca, o gasto que a gente teve aqui com a ração. Nesse lote aqui, pessoal, esse aqui foi o lote que consumiu a ração com a mandioca. E esse aqui foi o que consumiu só a ração. Vou estar mostrando aqui para vocês quais foram as despesas que a gente teve, né? Com esses animais na ração, vamos dizer assim, né? Esse lote aqui que consumiu a mandioca, a gente foi notando aqui a partir do dia 30/7, ó, que a gente iniciou. No dia 30/7 a gente iniciou fazendo a soma com esses animais. Hoje está fazendo 68 dias, né? 2 meses e 8 dias que a gente está fazendo essa série. E aqui está a data, ó. A data que foi iniciada. Então, no dia 30/8 a gente começou a fazer as anotações de ração e fazendo as pesagens, né? Como vocês viram aí, a gente fez hoje a pesagem para concluir. E tá aqui o peso que foi dado dos animais, ó. Hoje foram pesados. Um deu 109, o outro deu 87 quilos. Esse foi o peso que deu esses animais aqui com a ração e a mandioca. Aqui tá anotado o consumo, né? Como eu falei. Esses animais aqui, pessoal, eles consumiram 253,075 kg de mandioca. Essa foi a quantidade de mandioca que esse lote aqui consumiu. A mandioca, pessoal, a gente está comprando aqui na nossa região hoje a 70 centavos o quilo, né? 70 centavos o quilo da mandioca bruta. Então a gente gastou com esses animais R$177 de mandioca. Essa outra tabela, coluna aqui, é a quantidade de ração que foi consumida desde o dia que foi iniciado, né? Esses animais aqui, eles consumiram 366,130 quilos de ração, que deu total. Hoje, esses animais aqui, pessoal, a nossa ração de crescimento estava em média R$ 2,00 o quilo. Então a gente vinha, hoje deu uma aumentadazinha, né, conta do milho, mas a gente fez a média aí em R$ 2,00 o quilo, que era o que a gente vem, que é o que a gente vem comprando, né? A nossa ração aqui, o quilo estava saindo a R$ 2,00. Então a gente gastou aqui, ó, R$ 732,26. Que deu total, somando esse com esse, deu total de R$ 909,26, né? E na soma aqui, pessoal, a gente acrescentou também o valor dos animais. Como se a gente estivesse comprando os animais de fora, né? A gente colocou aqui R$ 300 por leitão. Então deu o valor de R$ 600, né? Então vamos lá, R$ 300 por leitão. Somando esse com esse, né? Deu o valor de R$ 1.509,26. Esse foi a despesa que a gente teve com esses animais. Somando o valor, como se a gente estivesse comprando, e o valor que foi gasto de ração. Então, somando esse total, que foi a despesa total que a gente teve com esses animais, deu o valor de R$ 1.509,26. Então, pessoal, esses animais aqui, do dia do nascimento deles até a data de hoje, eles tiveram um ganho de peso de 196 quilos. Esse foi o peso que eles tiveram desde o dia do nascimento. E do dia que a gente iniciou a série, né, que hoje está fazendo 68 dias, até a data de hoje, eles tiveram um ganho de peso de 124 quilos. Então esse foi o ganho de peso que eles tiveram durante o período que a gente passou aqui na engorda, né? A gente somou aqui, pessoal, o ganho de peso deles, né? O valor é os 196 quilos. E dos 196 quilos, a gente tirou 30%. Então, a gente tirou 30% desse valor. Tá aqui, ó. Ele teve aí vamos dizer, se a gente fosse abater, daria uma média de 137 quilos e 200 gramas. Essa era a média que eles iam dar de peso
se fosse para o abate, né? Se a gente fosse abater hoje. Então, a gente calculou 137 vezes o peso que hoje está sendo pago aqui na nossa região. Hoje, na nossa região aqui, pessoal, o peso do porco, né, do animal, está numa média de R$12,50 a R$13,00. Então, a gente calculou aí em cima de R$13,00, né? Então, esses animais aqui, ó, eles daria em valor, né, R$1.783,60. Esse era o valor que a gente abatendo ele vai dar, né? Então, a gente diminuiu aqui o valor que foi gasto. A gente gastou R$1.509,26. Então, esse lote aqui, ele deixaria de lucro aí, deixou de lucro para a gente R$274,34, né? Que vai dar aí numa média de R$130 e pouco por animal, né? Essa é a média que esse lote aqui deu, né? Então, a gente teve um ganho aí de R$274 nesse lote. Agora eu vou estar mostrando aí para vocês, pessoal, o valor que foi gasto com esse outro lote aqui, ó. Que foi com os animais que consumiu 100% ração, né? Por incrível que pareça, pessoal, esse lote aqui consumiu menos ração do que esse. Consumo de ração foi menor. Porém, esses aqui, além da ração, eles consumiram também a mandioca. Então vamos à soma aqui e ver qual foi o ganho que a gente teve com esses animais, né? Esses animais aqui, pessoal, eles consumiram 353 quilos de ração. Esse foi o quantidade de ração que eles consumiram, né? Já esse aqui, ó, eles tiveram consumo de 366, ou seja, consumiu mais ração que esse. Lembrando que todos dois, eles estavam consumindo ração à vontade. Todos dois. Mas, porém, esses aqui, eles consumiram menos ração. A gente gastou de ração aqui, pessoal, com esses animais, R$707. Esse foi o gasto que a gente teve com esses animais de ração, né? A gente fez os cálculos aqui, ó. R$707 mais os 600 do animal, somando os dois animais a 300, a gente tivemos uma despesa aqui de R$1.308,42. Essa foi a despesa que a gente teve com esse lote que foi aí tratado só na ração. Eles tiveram um ganho, pessoal, de 187 quilos. Eles tiveram ganho aí do dia de vida até a data de hoje, 187 quilos. Eles tiveram ganho abaixo do que esse aqui, ó. Esse aqui deu 196 quilos. Mas, porém, a gente teve uma despesa menor com ele, né? Então, vamos lá, a soma. Então, a gente teve aí um ganho de peso aí do dia do nascimento até hoje de 187 quilos. Do dia que foi iniciado a série, a gente conseguiu colocar neles aí 126.500 gramas. A gente foi o ganho de peso que eles tiveram do dia que iniciou a série até hoje. Eles tiveram esse ganho aqui. Então a gente calculou os 187 quilos menos 30%, que deu aí 130 quilos e 900 gramas. Esse foi o valor, vamos dizer, o peso que eles iam dar abatido. Então a gente multiplicou aí por R$13, que é a média da raça, do quilo do animal. Então a gente ia ter aí R$1.701,70. Esse é o valor que a gente consegue levantar nesses animais. Então a gente abateu aqui menos R$1.307, que foi a despesa que a gente teve neles. A gente abateu do valor da carne, né, que a gente provavelmente pode ter nesses animais. E deixou esses animais, deixou aqui de lucro pra gente, pessoal,
R$394,28. Esse foi o ganho de, que a gente iria, vai ter nesses animais, né? Se a gente for analisar, pessoal, entre os dois animais, o ganho de peso praticamente foi o mesmo, né? A gente teve aí o ganho de peso entre um e outro. A diferença muito pouca, né? Se a gente observar aí, a diferença de ganho de peso foi muito pouca. Esses aqui tiveram aí um ganho de peso do dia que iniciou a mais do que o outro, né? Esses aqui eles ganharam 126 kg e 500 gramas. E esses aqui tiveram um ganho de 124 kg. Foi o ganho de peso entre os dois. Porém, a gente viu aqui, percebeu que os animais tratados só na ração, a gente teve um resultado melhor. Em que sentido? A gente teve um resultado melhor no valor final que a gente vai ter de lucro, né? Esses animais aqui a gente conseguiu, vai conseguir ter um lucro melhor, como também na questão de consumo de ração, né? Esses animais aqui eles consumindo menos ração do que esse, por incrível que pareça. Então, pessoal, essa foi a nossa série, né? Que a gente tinha abordado aí para tá mostrando aí para vocês, né? Eu acredito que vocês aí acompanharam também aí com a gente, né? Esse desenvolvimento aí dos nossos animais. Para mim foi muito satisfatório, né? Eu consegui tirar aí na prova da realidade, né? O questão de ração e questão de a ração alternativa, qual seria melhor. Para a gente aqui, a gente observou que na ração a gente teve um resultado melhor porque a gente compra mandioca, né? Para quem tem mandioca, vamos dizer assim, para quem produz, né? Tem aí no seu sítio, com certeza vai conseguir baratear mais, né? Mas para mim aqui, para a gente que não tem a mandioca, né? A gente precisa comprar. Então para a gente compensa mais aqui a gente criar apenas na ração, né? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado da nossa série, né? Espero que vocês tenham gostado aí dos nossos vídeos. Muito obrigado. E agradecer aí a todos, né, que vem acompanhando essa nossa série com a gente, né? Meu muito obrigado. Você que chegou novo aí no nosso canal, né, que ainda não é inscrito, né, que ainda não acompanhou a série, a gente deixou aí na playlist, né, os vídeos. Você pode estar acompanhando aí, ver o desenvolvimento que a gente teve com esses animais, né? Com os dois lotes, pessoal, a gente tivemos um desenvolvimento muito bom. Todos os dois se desenvolveram muito bem, né? Mas, porém, a gente tem que olhar não só o desenvolvimento, mas também a questão de despesa, né? Pra gente que cria, quem cria sabe que o que importa pra gente também é o que a gente vai gastar com o animal, né? Então, a gente teve um resultado melhor com os animais na ração, né? Eles estão um pouco sujos, pessoal, como eu falei, porque como a gente tinha soltado eles, eles bagunçaram aqui, ó. Tava bem quente, então eles bagunçaram aqui. A gente jogou água aqui para eles ficarem bem à vontade, né? Por conta da quentura, não dá nenhum problema. Mas é isso aí, pessoal. Queria agradecer a todos, né? Meu muito obrigado. E até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Valeu? Tchau!